Thank you.
prosseguimento ao documentário feito ontem, dia 9, estamos pegando a imagem de seu Benjamin Macedo, o chefe da clã que deixou tanta saudade, doença, tanto exemplo. Logo ali à direita, Dona Maria Basília, Dona Menininha, essa mãezinha saudosa, para também ilustrarem juntos esse documentário da nossa cidade, Cruz da Cunha. Agora pretendemos ir pegar os flamboyantes da igreja, a igreja com o seu povo chegando aí, e em seguida pegar um pouco das montanhas da região do Cruz da Cunha e até a do Monte Santo, onde Glauber Rocha fez o filme Deus e o Diabo na Terra do Sol. Muito bem. Ditada dos três Benjamins, né? Benjamin Macedo, Benjamin Filho, Benjamin Neto. E ele que me pedia, se não tivesse essa câmera dos Benjamins, já agora eu peço aqui ao vivo ao Benjamin, que em breve, quando tiver um filhinho, que chama Benjamin Bisneto. Está aqui, não sei qual o mais lindo dos três, mas no fundo a sensibilidade, a arte, a ternura, assim, para ilustrar também. Muito obrigado, Rede Globo. E aí um close do Júnior, né, e sua avó, né, Dona Menininha. Dona Menininha parece tanto com aí, inclusive na natureza, na tolerância, na resignação. E o Júnior, que é uma extensão dessa família e tal, né, também parecido com Dudu, ou com Naí, e com a sua avó Maria Brasileira, que ele não teve o privilégio de conhecer. Mas aí na imagem estão os dois juntos para a posteridade. Ele que em breve vai morar na Itália, disse que vai deixar a gente, fazer um curso lá fora de medicina especializada, né? E aí está também registrada a sua passagem pelo velho cume do Major. Obrigado. Essa é a praça que a gente nasceu, não é isso? E os flamboyantes, alguns já floridos. Tem também ali uma planta lá debaixo do sino, que era muito bonita. E aí na frente uma fachada da igreja, que o nosso amigo Neilson está vendo aí. Tem um caminhão aí, não sei se hoje se é enterro que estão trazendo na porta da igreja. Eu sei que tem aí o povo, quando encontra a igreja aberta, o que eu acho errado o padre fechar a igreja, né? Começa logo, né? Acho errado o padre fechar a igreja, né? E o povo não encontrou a igreja aberta, fica lá de fora, talvez com o seu caixão, algum ente querido que faleceu, né? Ali à direita, muitas plantas aí, bonitas, que se puder fazer um close daí, mais alto, né, daquelas coisas. Essa palmeira aqui à esquerda, olha, aqui, essa palmeira aqui, dela, foi plantada por Zeares na década de 60, ele que trouxe, parece que de Santa Luz, ou de Queimadas, né? Eram duas, tinha outra ali à direita, mas morreu. Estão replantando outra ali à direita, para ver se depois ela cresce para ficar em igual condição da esquerda. Aqui à esquerda tem ali Zezé, lá na janela, até um quadro bonito, ela, né, que tem também uma história. A mãe dela fazia, Dona Maria da Puxa, fazia uma puxa gostosa. A puxa mais gostosa da nossa infância era feita, era a mãe dela que fazia, a cocada. E ela vai depois explicar como é que se faz essa cocada, como foi que a mãe dela aprendeu, né? E tá aí Zezé na janela, até lembra até uma música de Chico Buarque de Holanda, né? A moça na janela. Então, querendo, Zezé, que você nos conte assim, como foi que você, com quem você aprendeu a fazer a puxa, como era que sua mãe fazia, como é? E aprendi com minha mãe. Sim. Colocar da puxa, ralar o coco, né? Sim. Botar rapadura, um litro de água para desmanchar, depois rala o coco, joga dentro, né? Sim. E aí pronto, quando dá o pão tira, bota na frigideirinha de barro, grande, né? Depois corta os papelzinhos. Vai botando uns papelzinhos, menina ia pra rua vender, aí me chegava pra quem queria. Sim. E você hoje, assim, ainda faz para o consumo, pra vocês comerem? Não, eu mesmo não faço não, né? Não, né? O pessoal manda muito pra eu fazer, mas eu não faço não. Dá muito trabalho, cansa muito de ralar coco. Sim, sim. Né? Dá os braços, não aguento. E se for não, colocar, né, aquele coco líquido, não tem o mesmo gosto não, né? Não serve. Tem que ser daquele Tem que ser jeito. Raladinho. Sim. Tem que ser ralado o coco. Pois não. Passado da assim, no liquidificador não tem gosto. Sim. Não. E também aquela rapadura do rio. Eliane, que também é da nossa academia aqui, é escritora e é psicóloga, deve querer fazer alguma pergunta a você, né? Na condição de mulher também, que às vezes a gente não sabe, o homem não sabe a sensibilidade que às vezes vai na alma da mulher, e ela como mulher, como estudiosa da questão da mulher, né? Vale fazer alguma pergunta também
em qualquer assunto, né, da cidade, ou da vida, ou da mãe dela e tal. Palavras? Curiosa. Valeu. A cocada puxa que Benjamin fala tanto, que é tão... Era tão saborosa. E até quando vocês venderam a cocada puxa? A sua mãe só que vendia ou vocês continuaram vendendo? Não. Depois que ela morreu. Ela morreu quando? Tem 14 anos que ela morreu, né? Fez agora em junho, fez até 14 anos. Até ela morrer, ela fazia pra vender? Não, depois ela adoeceu. Logo ela adoeceu, pronto, parou de fazer. Pega esse cavalo. Pega o cavalo aqui. Parou de fazer. Opa! Tudo bem aí? Vem a carta. Bota aqui esse cavalo pra ficar, pra ficar nascendo aqui, ó. Aí. Isso é um cavalo bonito. Qual é a marca dele aí, compadre? Égua. Égua, né? Mas é manga larga, não? Qual é a raça dele? Não, ela tem um mestiço de capulino. Tá filmando aí como? Mestiço de capulino. Mestiço de capulino, né? Sim. E você, como é que chama? Robeles. Robeles. Aí quando tem o concurso de argolinha, você concorre também às vezes? Concorre? Já correu com ele? Não, com ela não. Com outro cavalo, né? E houve algum há pouco tempo, não? Houve algum concurso agora? Teve, tem uns 15 dias que teve. Você chegou a participar? Tem uma hoje. Sim. É no município aqui do Cris da Cunha, chamado Cambé. Cambé. Tem uma hoje, mandando os argolinhos. E você vai? Vamos participar. Primeiro lugar, Manga Rosa, segundo lugar, Manga Rosa. Sim. E o resto é Carneiro. Sim. Até o quinto lugar. Dá pra você ir ali uns 10 metros e voltar pra ele pegar você caminhando? Lá pra cá? Ou não? Bem perto, até aqui pessoal. Ah, muito bem. Aí está mais uma imagem típica do sertão. Como é o seu nome mesmo? Alberes. Alberes? Uhum. Alberes. Tá bom, muito obrigado, você viu? Não quer? Não tá não? Não. Porque não, é mansa, não, não derruba, não. Não, não, não quero. Não, não quero. Nem volta. Mas eu não quero, não. Não, só quero mesmo. Então, olhar. No final de semana, tudo obrigado a você, viu? Um bom Natal, viu? Obrigado. Aí pegamos uma imagem que não esperava, né? Pois é, então aí está a Zezé com o seu depoimento. Sim, você quer mais fazer alguma pergunta? Ele, amor, a ela? Ó, o som do sino também. Quer fazer mais alguma pergunta, sim, em relação? Não, não. Então, agradecemos a sua participação, viu, Zezé? E sua mãe, para nós, também faz parte da história de Cris da Cunha, nossa infância aqui. Não era nem calçada ainda, você recorda? Só tinha aquelas gramazinhas, não era, né? Não. E nós éramos freguês de sua mãe, né? Tanto no pirulito, né? Pirulito. Como também no, na puxa, né? Foi o sabor... Foi o sabor gostoso que a gente teve na nossa infância, foi o papelzinho assim de brulho, papelzinho rosa, amarelinho, verdinho, né? Vinha, né? Uma delícia assim, era bom para nossa alimentação, né? Era. Tá bem, muito obrigado, viu? Obrigada a vocês. Okay. Obrigada. A gente tem 100 anos, né? A gente quer ver se preserva para fazer a biblioteca municipal ou até a academia vir para aqui, né? Para preservar. A gente nunca pediu isso, que aí ficaram os próprios de Canudos, né? Eu fiz a Cunha escrever um pouco do seu rascunho do livro aqui também. A gente quer lutar para além do fundo da coisa derrubada. É o que restou. É isso aí. E o nosso, né, o quartel do mundo deve ser fechado para ser um bom museu, né, para amanhã servir de turismo e tal. Mas o negro aqui, ele tem bom depoimento também. Aquele fez ali o teto, ali foi da ideia dele. Você perguntou o que foi aquilo, né? Como foi? Você tiver querendo colocar o teto ali? Mas o teto... não veio realmente inspiração nenhuma, porque todos nós esperávamos no teto. Né? Sim. De maneira que, levado pela emoção, pela euforia do povo, nós achamos que deveria deixar ali uma marca e colocamos aquela pequena lembrançazinha ali do teto. Sim. Né? Mas para ele estar ali, preservou. Para o orgulho de todos. É lamentável que ele tenha que sair, não possa vir para o museu. Até porque não comporta de abadeira aí desse. E também tem a história das panelinhas, como foi? Que disseram que tinha panelinha que ia quebrar, aí você colocou em cada casa a panela, não foi? Tudo bem, o que você está, da maneira que vocês pronunciam, me faz lembrar como é que foi, ao que você se refere. Sim. É que disseram que a política que estava rolando assim, de Pai Marafilha igual a Cunha Quidré, desde 1810, sim. Aí disseram que era panela, aí o pessoal acharam que quem estava na panela botou o símbolo. Disseram que quebrar a panelinha? Na suposta panela, porque sim. Não era realmente a panela. Não era não, né? Não, era... como não é? Sim, sim. Hoje tá aí o desmano. É, tá aí, né? Mas vamos voltar a ver se a coisa melhora. Tem que mudar, né, nego? Tem que com ter certeza. A esperança é essa daí. A esperança maior é ter pessoa com você, assim. Eu colaboro, assim, com o meu esforço, com a minha denúncia. O Cris da Cunha denunciou a guerra do Canudos. Estou denunciando, através da filmagem, o descaso que tem havido em relação à nossa cultura, né? E a academia veio para isso. O documentário é
é um patrocínio da nossa academia, e a gente quer mostrar, não é, amanhã dar uma cópia às autoridades, o que é que precisa para o nosso município continuar sendo aquele município progressista, hospitaleiro, a melhor terra que tem no Brasil, em relação a você que viaja muito, sabe disso, que é o nosso povo, tem uma água maravilhosa, um pessoal simples, bonito, sincero e franco, que deve ser mais bem considerado, não é isso? Sem dúvida alguma. E você, que é um patrimônio da cidade, que é um personagem vivo aqui do Cumbe, né? Está aí também dando seu depoimento. Ele vai passando um caixão, vamos filmar um pouquinho a ida. Não o caixão, mas é uma coisa também, né? Como dizia o Gilberto Gil, pode encostar. Dá aí, dá pra ver? Dá pra pegar ali? Aí dizia o Gilberto Gil, que o povo ia se arrastando e tal, né? É por aí. É mais um cenário. Também soubemos hoje, lamentavelmente, que assassinaram um padre, né? Padre Cândido, filho do seu Inácio, né? E aí, de vez em quando, assim, está ali um símbolo, a ida do ser humano, a sua fragilidade, indo para o cemitério. É aí que pessoas orgulhosas, às vezes, esquecem que todos nós temos que ir para essa, né, cidade do descanso, não é isso? Aí demonstra que o ser humano tem que ter simplicidade, tem que ter espiritualidade, que ele não é dono de tudo, nós somos relativos, porque só Deus é absoluto. É preciso que a gente compreenda isso, a nossa fragilidade de ser. É assim. Muito bem, gostei da ideia ali da cervejinha. Oh, muito bom. Pega o Júnior aqui, pega o Júnior, chega. Mostra o palegue aí. Pega o carro do Júnior. Mostra o palegue aí. Vem tomar Guaraná. Quer botar o padre no fundo da máquina? É bom mostrar o padre pra ele, né? Vai, passa ele aqui, Júnior. Menino, nunca brigou com a Júnior. Esse é o seu casamento? Não, minha formatura. 10 de dezembro de 88 e hoje é 10 de dezembro de 95. Ih, Maria, é mesmo, né? Tá aqui, ó, o Padre Cândido, né? Prendo zoom aí. O Padre Cândido é nosso amigo de infância, morou ali em frente da rocinha do meu pai, na Rua da Bomba, chamado naquele tempo, onde hoje é o Posto S. O padeiro tinha uma barraquinha ali de madeira, né? E ele foi criado com a gente. E meu pai era o afilhado dele. Seu Inácio era o pai dele, nosso amigo também. E lamentavelmente, nessa noite passada, no dia 9 de... 10. No dia 10 de dezembro de 95, foi assassinado barbaramente. Ainda estão apurando qual foi o risco do crime, já não se sabe, né? E aqui estava com uma amiga nossa, na formatura dela, né? Está aqui em frente. Foi em 85 aqui na igreja e, lamentavelmente, a violência chegando ao Velho Cumbe. Também é uma denúncia que a gente quer deixar aqui para as autoridades, porque é preciso que haja melhor policiamento. Não faz sentido a polícia. Não é bem melhor que haja simplesmente o policiamento. É verdade. Que não há nenhum. Que não há nenhum. Mas até a academia, que hoje é a mãe da inteligência local, já pediu, através de uma indicação ao nosso deputado Zé Nunes, ao prefeito, ao próprio governador, para aumentar o efetivo policial. O trabalho preventivo da polícia é muito importante, né? O padre Cândido, nessa noite, aqui, nessa noite passada, foi barbaramente assassinado. Mais um providense, né? Que morre de maneira inexplicável e inaceitável, né? Para uma cidade que sempre foi pacífica. Vai comprar o caixão, né? Cadê, Flavinho? Olha lá, atenção. Aí, olha um gesto bonitinho aí. Cadê o beijinho dele? Cadê o beijinho dele? Essa aqui é a cena que a gente quer, né? A cena da paz, a cena da paz. Você vai morrer hoje. Você tá gravando? Você tá gravando? Tá gravando já? Tá gravando? Tá. Não tem uma luz verde dentro? Tem uma luzinha verde dentro? É por causa... Tira aqui meu óculos, Sabendo que andei distante. Tá vendo a luz verde? Tá vendo, né? É, esse aí é o nosso amigo Carlos Alberto cantando A Volta do Boêmio. Inclusive, ele é todo dramático, né? Eu quase chorando. E aí está o negro, com sua respectiva, né? Sempre prestigiando as imagens da cidade. Vagabundinho. Muito bem. Revolta. Ele canta assim, viu, negro? Ele canta todo cheio de emoção, viu? Acontece.
adiante tem a casa do Tuntum, aí toda verde e amarela. Boa, boa, boa interpretação. Essas são as imagens da nossa tradicional Rua da Igreja. Ali adiante é a casa de Dona Priquita, não é? Família de Zé Tidinha e tal. Ali está o Júnior, aí, filmando, sendo filmado. As imagens da Rua da Igreja, as imagens da nossa infância. Olha o velho cumbi do Major. Esqueça o seu violão, para rever seus rios, seus montes cascar, sonhar em nova serenata, ser seu amigo leal. Vai embora, pois me resta ao consolo e alegria. Oh. Acabaram a música, acabei a filmagem. Vira aí, Perpétuo, por favor. Depois a gente bebe um aí também. Pra não ficar só um com você não ficar com raiva. Se eu quero ouvir minha música, bota aí. Ô, rapaz, aqui, ó. Opa, Zé. Você chega assim, não diz bom dia. Tá com o aparelho no olho, nem vi. Como é que é o nome dele? Estamos indo, Eliane. Eliane. Lá em Vitória tem um rapaz aqui que mora lá mais 20 anos, o Reginaldo. Ele é advogado e capitão da polícia. Ele é filho daqui, já foi delegado de lá, nunca vou falar nele, não. Eu saí de convite há muito anos. Já tem um tempão, é. Meu compadre, vamos lá no. Vamos lá em cima, né? Bora, só um minutinho. Capitão e advogado ao mesmo tempo. Ele conhece, tá? Tá gravando. Qual é o porquê? Tá gravando. Vixe, demais. Eu nasci daqui. Nasci na Carnaí. Viveu muitos anos aqui, não é? Se criou aqui em Euclides. Me casei aqui. Casou aqui. Quantos filhos teve? Só tive dois. Dois filhos. E essa menina, sua neta? Não. Não? Não, não. Pensei que fosse. Não, assim, amiga. Parece. E vizinha. Amiga e vizinha. Ah, muito bem. Sim, como é o nome da senhora? Maria Madalena. Mas dona Maria. Mas a terra, lembra, apelido de pequena. Todos os sucessos por aqui. É. E a sua saúde, graças a Deus, é boa, né, dona Priquita? Não? Sim. É porque também é a idade, né, minha irmã? Priquita na cabeça, as mochilas, uma tortinha tá aqui. E se alimenta direitinho? Não há tampouco. E mora aí com quem? Com algum Ela não mora aqui, não. Aqui é casa de temporada só. Ah, ela mora em Salvador, mora com uma filha. Sua filha mora lá. É. E a outra filha? Outro filho. O filho. É, outro filho também tem residência em Salvador, mas viaja muito, ele é advogado. Ah, e mantém a casa aqui para visita? Ah, só para visita, só para descanso. Indiano, São João. A senhora gosta de vir aqui, João? Eu gosto, sabe, Maria? A senhora prefere ficar onde? Em Salvador? Para entrar na turma, família, amigos. Nascendo, assim, que se criamos. Recordando o passado, né? Recordando o passado, Nossa Senhora. Pois onde não. Onde me casei, onde batizei meus filhos. Onde é, me... pois não. Não sei. Pois é, eu sou cunhada de Dudu. Dudu, filha do seu Benjamin. A senhora deve conhecer muito, né? Benjamin Batista, Dona Maria Batista. É cunhada. Sim. É, o meu marido é irmão mais novo, é o Benjamin.
sair no meio da rua? Vamos lá. Depois de morar em Cipó um tempo, não foi? A senhora morou também lá? Lá no tempo de Manelão, de Olga, né? Ali perto da Rua do Campo, né? Ah, sim. Depois eu me recordo de tudo isso, viu? E não tem que marcar a imagem da senhora aqui na filmagem, né? Das coisas do cumbre, que a senhora é um patrimônio vivo da nossa terra, né? E tem a idade mais ou menos que teria minha mãe hoje, 90 anos, né? Dona menininha, lembra dela? Sim, muito. Ali, é. Ainda temos aquela casa ali da família, encerramos sempre ali, viu? Pois é isso. Uma alegria grande ver a senhora, viu? Obrigada. E marcar suas imagens aqui para nosso cinema de Euclides da Cunha, viu? Agora vamos lá na Serra da Santa Cruz para filmar aquelas montanhas bonitas da Santa Cruz, né? Que tinha tão bonito naquele tempo. Você lembra? Procissões? A senhora ia lá também? Ia, né? Até quando estão matando, né? Mataram um padre no seu... Mas meu irmão, eu posso... É. Como é que mataram pode? Mataram aqui dentro de Chapadinha. Dentro do cume? É. É. Que absurdo. Estrela da manhã. Estrela da manhã mesmo. Pois é isso, Deus dê saúde, viu? A minha bênção. Felicidade para a senhora, viu? Amém. E a nós todos, viu? Parece que foi um ladrão, dizem. Tem várias histórias, mas tem um que diz que era um ladrão e ele acho que foi reagir e pronto. O ladrão não reage, ele deixa levar o que quiser. Ele levou televisão, levava tudo, né? Tem que escapar a vida dele, não é isso? Mas dizem que foi assim. Estão aí investigando. Pois é isso, lembrou certidinho, viu? E a todos, viu? Saúde para a senhora. Vamos lá. A gente volta mais tarde, né? Está realizada? Mas vamos subir um pouquinho mais adiante, que ali fica bom. Bora, tomar um barco da natureza. Vamos subir. Mas é a vida, porque a vida é assim mesmo, mutável, né? E a vida continua. Viva Euclides da Cunha! Esse é um documentário da nossa Academia de Letras do Euclides da Cunha, marcando para o futuro, registrando para o futuro as nossas imagens. Vamos! Sim, agora. Sim, eu agora gostaria de concluir, né? Gostaria de concluir com uma canção aqui, eu sozinho no meio do mato aí, viu? Depois de subir uma aqui. Eu quero não deixar perto aqui, pai. Pega, deixa eu ver aqui, compadre. Eu vou ficar aqui, viu, por você? Pega aí, ele vai filmar. Estou cantando uma canção aqui. Lembrando do Criador. Agora não, deixa eu me arrumar, viu, compadre? Desliga o bicho aí. Foi Deus, né, pai? Foi Deus, você sabe Deus. Quer ficar dali, compadre? Oi? Eu vou cantar muito pra gente encerrar. A música do. Sim, não quero aparecer nenhum. O sapato quer aparecer, o sapato pode ser até pelo espaço, né? Valeu aí, o cineasta. Sente, amor, procurando na sambrinha, tadinho. Aí ele olhou assim, será que tem sambra? Oi, pode começar? Sem dúvida. Vou botar coisa pra dentro, espera aí, viu? Porque eu quero fazer um clipe, tipo o Michael Jack. Né? Deixa eu abotoar aqui. Valeu. Tem? Tem pente aí, Júlio? Tem pente, amor? Tem pente? Agradece ao Criador que fez tanta beleza, que fez tanta natureza e deixou em nós o símbolo da voz e o símbolo da canção. Foi Deus. Não sei, não sabe ninguém, porque eu canto fado neste tom magoado de dor e de pranto.
todo sofrimento. Eu sinto que a alma cá dentro se acalma nos versos que canto. Foi Deus quem deu luz aos olhos, perfumou as rosas, deu ouro ao sol e prata ao luar. Ai, foi Deus que me pôs no peito um rosário de penas que vou desfiando e choro a cantar. Fez poeta o roxinol, pôs no campo o alecrim, deu flores à primavera. Ai, deu-me esta voz a mim. Se canto, eu não sei o que canto, um misto de ventura, saudade e ternura, e talvez de amor. Mas sei que cantando, sinto mesmo quando, se tem um desgosto ou um pranto no rosto, nos deixa melhor. Foi Deus que deu paz ao vento, luz ao firmamento, e pôs o azul nas ondas do mar. Ai, foi Deus que no peito um rosário de penas que vou desfiando e choro a cantar. Fez poeta o roxinol, pôs no campo o alecrim, deu luto às andorinhas. Ai, deu-me esta voz a mim. Ai, deu-me esta voz.